estelionato. Parece uma palavra fácil, mas será que você sabe mesmo o que significa? Alguém que falsifica alguma coisa. É, alguma coisa com... Olha, eu sabia, agora na hora de explicar, não estou conseguindo. Alguma coisa com política? Estelionato? Sim. É quando você... Não sei. Estelionato deve ser... Quer te perguntar, não? É... Ah, meu Deus. Não foi tão simples assim, não é mesmo? E se ficou com alguma dúvida, agora ela vai ser esclarecida pelo professor Toguinha. Estelionato é crime. A pena varia de 1 a 5 anos de prisão, além de pagamento de multa. O estelionatário prejudica uma pessoa para obter vantagem. Engana a vítima a fim de que ela cometa um erro. Olha só um caso típico de estelionato. Você se lembra do golpe do bilhete premiado? O golpista afirma que ganhou na loteria, mas por algum motivo não tem como receber o prêmio naquele momento. Por isso, ele oferece o bilhete por uma bagatela e até mostra o suposto resultado do sorteio. Para a surpresa da vítima, ao tentar resgatar o prêmio, ela descobre que tem nas mãos um papel sem valor. Por isso, todo cuidado é pouco ao aceitar propostas.